Olá! Está começando o podcast do Tailgate Zone, o podcast da família brasileira, ou nem tanto assim. Com vocês, os dois tiozões do podcast brasileiro, Felipe e Felipe. Se eu tô ficando doida, esses dois estão ficando velhos. Quem é que fala tranquilaço hoje em dia? Quem é que fala, meu Deus? Desenrolem aí e vamos para o jogo? A propósito, como ficou meu nome? Fala, Dodô. Fala, meu querido, tudo bem? Tranquilo, e você? Maravilha. Nada de tranquilo, porque. Tranquilaço, aliás, porque já tomamos um xingo, né? Você viu que Ah, a não. nossa vinheteira aí, que a gente não sabe nome ainda, já tá cobrando. Tá. Não, mas Ficou dodói. deixa ela. Ficou dodói e chamou a gente de velho. Deixa ela, vai ver só. Emprego tá difícil, viu, fia? Simone já no área. Não sei o que a gente pode colocar ainda, mas a gente tem que pensar. A gente vai pensar em alguma coisa. Eu gosto de Januária. É, eu acho que. Vamos jogar pra galera também. Vamos fazer uma enquete. Vamos jogar uma enquete no ar aí. Quem sabe a gente recebe ajuda pra descobrir o um nome Mas quem pra ela. que vocês querem? Mas Januário é legal. Januária, Simone. Januário é Simone. Januária, Simone. E a gente joga aí, vê se alguém fala. De repente, Tailgate, sei lá. Sensacional. Eu acho ótimo, cara. O menor dos nossos problemas. Mas, fia, fica ligeira aí que emprego tá É, difícil, viu? teu gueteteia. Então, GTTEA. É, Sensacional. bicho, tá fácil não. Viu? Vamos lá. Deixa eu. Não, não tá. Aliás, vou começar já. Bom, vamos avisar que é a segunda vez que a gente tá gravando. A gente já tá começando o segundo episódio, tendo problemas técnicos e tendo que regravar. Então, Exatamente. assim, Maravilha. sensacional. Mais podcast Não, que e isso outra, impossível. sai na terça-feira. Agora é segunda-feira, 23h46. Eu vou terminar de editar isso? É. Vou terminar de editar isso? A gente vai colocar no ar assim, vai entrar daquele jeito bonito. Vai ficar maravilhoso, vai ficar melhor que Eu a tenho primeira certeza tentativa. disso. Aliás, primeira tentativa não, nós conseguimos a Ué. primeira vez. O problema foi uma questão muito mais do que técnica, faltou equipamento. Por hora. Por hora. Rapaz, que tensão, hein? Mas bacana. Não, mas vai dar tudo certo, cara. Acho que agora vai. A gente vai conseguir. Bom, vamos lá. Antes de mais nada, vou mudar a ordem do que a gente tinha conversado. Eu quero já parabenizá-lo pelo ótimo trabalho montando a nossa pauta. Pelo Eu amor de quero. Deus, isso aqui é foi um tiro no Não, escuro eu quero agora apenas. que a edição aqui solte aqui um belo bateção de palmas. Porque merece, rapaz. Merece, Mereceu. merece. Mas ao mesmo tempo, como a gente já fez o primeiro teste, a gente vai mudar algumas coisinhas, né? Foi até bom por causa disso. No primeiro episódio, ouvindo depois, editando, eu reparei que eu falei muito, me empolguei. Então, portanto, eu gostaria que você se alongasse agora e começasse a introduzir para a galera aí qual que vai ser o Que assunto do dia. belíssima frase vernácula. É, maravilhosa. Minha nossa. Então eu vou deixar você soltar aí o papo e aí eu vou depois puxando. Hoje a gente optou por começar de uma forma um pouquinho diferente. Acho que o primeiro episódio a gente tá um pouquinho nervoso ali também, né? A nossa pauta foi muito bacana, mas essa tá muito melhor. Muito melhor. E antes de mais nada, a gente, né, nós gostaríamos de colocar para você que tá ouvindo que como é que a gente passou a gostar de um dos esportes, né, que a gente acompanha bastante, que é o beisebol. Então, nas primeira parte aqui, a gente vai falar um pouquinho de história, né, de forma bem breve, e um pouquinho de motivação, né? Então, a gente sente que as pessoas elas têm um pouquinho de preconceito com o beisebol, né? Acho muito lento, acho moroso. E acho que a ideia é passar para vocês um pouquinho do que a gente sente e como é que é o esporte na nossa visão. Então, acho que para quem não sabe, o beisebol, ele, né, obviamente que existem controvérsias, mas uma das histórias é que ele foi trazido para os Estados Unidos de um esporte praticado na Inglaterra, que se chama Rounders. E me perdoe pela pronúncia, Maravilhosa. mas eu acredito que seja isso. Maravilhosa.
E aí, esse esporte é muito parecido com o que nós temos no em São Paulo, com o nome de taco ou bets. Aí eu não sei como é que você costuma dizer o É, eu nome, falo aquele mas jogo que a gente taca a bolinha e grita: Busca a turbaína! busca a turbaína, estourou a bolinha, busca a turbaína, é bem por aí. Então, esse Rounders é bem parecido, né? Até a forma como os jogadores se posicionam é bem parecido. E reza a lenda que foi levado para os Estados Unidos em meados de 1838, já com esse molde, né? Os americanos acabaram evoluindo um pouquinho a mecânica, e aí, perto de 1846, surgiram as primeiras regras como a gente conhece hoje. Então já tinha mais ou menos a cara do que é o beisebol. E, enfim, a forma como é jogado hoje é muito parecido com o que era no passado, né? Com adendo de algumas regras, o que não é muito normal, né? Isso tem a ver com segurança, etc., né? Como acontece na maioria dos esportes americanos. E, enfim, essa é uma parte da história que é breve, mas vale a pena aí para quem sentir um pouco de vontade de conhecer um pouquinho mais. Ela é bem rica, então isso é só uma pequena parte dela, só para vocês entenderem mais ou menos como surgiu e com base em que o beisebol nasceu. E só te interromper rapidinho, mas uma coisa que agora também, ainda bem que a gente está fazendo de novo esse podcast, que acabou de me vir na cabeça. É, eu acho que eu vou falar um negócio que eu quase tenho certeza. É, que no beisebol foi o único esporte que durante a Segunda Guerra foi salvo pelas mulheres. Eu acho que é o único esporte que só não acabou nos Estados Unidos por causa das mulheres, porque foi montada aquela Liga de Garotas. Ah, exatamente. Bem lembrado. Inclusive tem um texto desse no nosso site comentando sobre isso. O beisebol só não desapareceu nos Estados Unidos, lógico, todos os homens foram para a guerra, e o beisebol só não perdeu a tradição, só não sumiu dos Estados Unidos, graças à Liga de Garotas que foi criada lá. Inclusive tem um filme que retrata essa época da história. É, na tradução, né? Tá no Brasil, uma equipe muito especial, a League of Their Own, no inglês, no trampinismo, No no English. inglês. É, então, assim, é interessante toda a história por trás do beisebol mesmo. É o time mais vitorioso dessa época, no feminino era o Racine Bells, que é o que também é retratado no filme. É bem interessante, eu acho que vale a pena. Ver o filme, vale a pena olhar essa parte da história também. É lógico, o filme é romantizado, né? Não é aquele negócio que é documentário. Exatamente. Até mesmo o filme do Jack Robinson, que é muito bom, tem uma certa romantização, não tem tudo realmente que aconteceu. É Hollywood. É Hollywood, Sim. né? Filme é entretenimento. Hollywood. Mas vale a É pena. Mas vale bem a pena. Belíssimo entretenimento, adendo, viu, meu né? querido? Entretenimento Belíssima lembrança. e conflito. Que nem almoço de família. Conflito. Conflito. Criamos É. família. Então, Belíssimo adendo, cara. Bela lembrança. Mas é isso. e outra lembrança também que eu acho que vale a pena a gente meter aqui é que eu não sei se alguém sabe disso, pelo menos nós dois sabemos, né? Não sei se tem nem o pessoal que está com a gente, os meninos também sabem que apesar da gente ter uma paixão em comum por NFL e ser bem forte nisso. O tailgate surgiu por causa de beisebol, né? A nossa ideia Exatamente. foi num jogo de beisebol. Na verdade, não num jogo de beisebol. Foi comentando sobre beisebol num churrasquinho, né? Então, Exatamente. Foi isso, a foi isso. nossa paixão pelo beisebol também está intrínseca ao tailgate zone. Foi uma discussão breve ali que acendeu a chama. É, muito bacana esse. Então, é justo falar dele. É muito justo. E aproveitando o gancho, né, o motivo pelo qual a gente começou, e aí também surgiu por conta do beisebol, né? Acho que é bem legal tentar trazer as pessoas que têm um pouquinho de preconceito, que acham que o esporte é extremamente lento ou moroso, ou qualquer outro termo que faz com que você imagine que o esporte é lento. Mas a gente até disse na outra oportunidade, quando a gente gravou a primeira vez, que para a gente tentar fazer um paralelo e aí
sentir mais ou menos qual que é a. Por que que motiva a gente a gostar do beisebol, né? Por mais que não tenha tanta, né, tanto apelo. Imagina que se você gosta de futebol, por exemplo, um dia gostou de futebol, e ter a sensação, mesmo que você ache que é ruim sentir isso, mas acompanhar uma batida de pênalti, né? Eu acho que para fazer um paralelo e fazer você entender o que que a gente imagina, o que que a gente sente vendo jogo de beisebol é como se fosse uma batida de pênalti a cada jogada, né? A gente tem o duelo ali entre o pitcher e o rebatedor, que é uma coisa maravilhosa. A gente vai falar um pouquinho mais disso um pouco mais para frente, que é aquela sensação que você tem de que é sempre um pênalti a cada jogada, né? Então isso é muito, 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 muito legal. Então se você tiver a oportunidade de assistir um jogo e tentar observar essa disputa como se fosse uma batida de pênalti, vai te ajudar bastante a entender como de fato esse esporte pode atrair você cada vez mais, entender cada vez mais, buscar mais informações e observar com bons olhos essa mudança de paradigma, né? Então, a questão de ser lento, acho que para mim não existe, né? Não existe lentidão, existe um duelo ali muito bem pensado, um duelo que é de fato lindo de ver, de a estratégia que é construída ali naquele momento, né? Então, deu uma chance ao beisebol, né? Acho que essa que é a mensagem nesse momento aqui, nesse início de segundo episódio do nosso podcast. Deu uma chance ao beisebol, né? Não só por conta de uma história bem legal, bem rica, né? Não se limita só a dizer que foi um esporte trazido de um outro país, mas a forma como os americanos eles veem o beisebol, né? Como é um esporte extremamente americano, né? A maior experiência que você vai ter nos Estados Unidos, por exemplo, é participar de um jogo desse, aí meu queridíssimo amigo consegue dizer com muito mais propriedade do que eu, mas a ideia principal é isso, assim, tentar, além de contar um pouquinho da história e o porquê que a gente gosta tanto, é trazer um pouco de motivação para você que ainda está em dúvida ou não tem uma visão muito clara do que é o beisebol. Você falou tão bonito que até acabei me perdendo aqui no que eu ia falar. Cara, assim, eu acho que todo mundo tem que dar uma chance para tudo. Eu acho que não existe verdade Exatamente. absoluta. Tipo, ah, é moroso. Tem aquele preconceito. Já aparece aquele Exatamente. preconceito e não rola nada. Acho que a palavra para o beisebol é imprevisibilidade. Exato. É a sequência de coisas imprevisíveis. Todo duelo você vai ter alguma coisa que você não sabe. Você não sabe se vai ser home run, se vai ser uma rebatida simples, se vai ser de um walk, o que vai acontecer, cara? Cada arremesso é uma coisa totalmente imprevisível. E a beleza tá nisso, que é o que você comparou exatamente com o pênalti. O meu irmão é apaixonado por pênalti. O André, você sabe que o André é Sim. apaixonado por pênalti. E, cara, eu vou tentar levar isso pra ele, dessa forma como você falou, porque eu gostei pra caramba. Falei assim, bicho, você vem aqui, vem assistir um beisebol aqui. Aliás, você vai comigo junto, nós vamos tentar juntos aí. Bom, Ó, vamos catequizá-lo. chegou pós-temporada do beisebol, André, pós-temporada do beisebol, melhor pós-temporada dos esportes americanos, assim, disparado. É muito Maravilhoso. top. Então, André, senta aqui do nosso lado. Ó, vamos ver aqui uma partida de pênalti. Vou falar assim pra ele. Partida de pênalti. É É. isso. A gente tem que ser, sei lá, tem que tentar trazer o máximo cara para essa comparação, né? Acho que ajuda muito. Sim, e mais ainda no que você falou do de ballpark, eu não sou americano, lógico, não, eu não posso falar isso com propriedade, né? Tipo, nossa, não, porque isso aqui é verdade absoluta. Mas é a sensação que eu tenho e da experiência que eu tive. Como a gente já tinha conversado, já tinha até comentado, eu fui ver Padres e Dodgers e Padres e Astros lá no Pético. Primeiro que é fantástico, né? Como se fosse um ballpark, é como se fosse um parque mesmo. É Maravilhoso, né? fantástico, cara, é muito legal. Contra os Dodgers deu até dó dos Padres, mas deu mais dó ainda depois contra os Astros. Mas não é esse o caso. Contra os Dodgers eu era um jogo de noite, eu tinha acabado de chegar de viagem lá, então foi mais corrido assim. Foi porque eu não queria perder e a oportunidade tá lá, né?
Agora, contra os Astros, eu fui antes, eu participei de tailgate lá, eu curti com um monte de galera, conversei com os americanos, e aí, lógico, tava sozinho, você começa a tomar umas, tal, não sei o quê, que também não vem ao caso agora, comecei a tomar umas cervejinhas de San Diego, aliás, patrocina nós aí, galera de cerveja, que nós gosta, viu? Daí é bom. Opa. Opa. Isso aqui é um papo de boteco, pô. Tem que ter rolar uma cerveja. Que hoje é uma segunda-feira, 11 horas da noite, né? Meia-noite agora. É, Ao lógico, vivo, né? É, exatamente. repita, 8h37. 8h37. Então, assim, foi muito bacana isso. E aí, nos meus dois caminhões pipas de cerveja que eu tomei lá, numa dessas eu encostei do lado de um senhorzinho que não era nem torcedor dos Astros, nem dos Padres, era dos Dodgers. Ele estava em turnê pelos Estados Unidos para conhecer todos os ballparks. Ele já era aposentado. Enfim, ele estava em turnê nos Estados Unidos para conhecer todos os ballparks. Isso era abril. Aí, nessa turnê, ele parou no Petco e eu me deparei com ele. E aí, ele encostou do meu lado e ele viu que eu já estava meio alcoolizado. Meio mais ou E menos. começou a trocar ideia. Aí, lógico, aí o inglês fica aquela beleza. Aí o cara acha que você é de lá. E você fala, não, imagina, meu inglês é ruim e tal, não sei o quê. Aquele papo todo. E aí, nesse bastião de papo, a gente acabou indo depois, pegou o metrô junto. A gente tava no mesmo hotel ainda, foi muito doido. E no caminho ele veio e falou pra mim, né? Falou que não existe lugar melhor para estar na América do que um ballpark. Cara, me arrepia até hoje. Me Maravilhoso. arrepia até Isso é hoje maravilhoso. de lembrar disso. Eu escrevi um texto, acho que não foi para o nosso site, foi para a Minha Vida Massa, mas depois eu vou reportar para o Tailgate Zone também. Que é uma história que me deixa muito assim arrepiado ainda. Assim, tem gente que não entende isso, mas é que a gente é fanático por esporte mesmo e o negócio pega no coração, né? É visceral o que a gente tem com o esporte, certo? É, ainda mais quantos jogos esse senhor já não viu, né? Pra dizer uma coisa dessa. Ah, Então, sim. sensacional, né? E é muito bacana isso. Bom, eu acho que todo mundo tem que dar chance pro beisebol. É bem o que você falou. Faça isso, por favor. Por você. Faça isso por você. Exato. A mensagem, eu acho que de começo do podcast é justamente esse. E dê chance, assista. Vai. Você tem com certeza, cara. Você vai ter um amigo que assiste alguma coisa. Gruda no Sim. cara, faz uns cachorro-quente em casa, pega umas cervejas legais. Vai tomando cerveja, vai, ele não entendeu, cara. Tailgate Zone. Dá um toque pra nós Tem o lá, Git Zone. a gente Tem o Git conversa. A Zone. ESPN, os caras também explicam tudo o que tá acontecendo. Cara, você vai se apaixonar. Não tem como. Não tem como. Não tem como. Faça isso, por favor. Tente, pelo menos. Não tem. Isso é sensacional. Vale a Vai pena. valer a Vai pena. valer a pena. Vai valer muito a pena. Vai valer a pena. Dê chance que vai valer muito a pena. E Exatamente. o mesmo. Tá... E por favor, não se apegue às estatísticas. É, né? Uma coisa é ver o jogo, entender a mecânica do jogo. E depois você vai para as estatísticas, porque tem milhões, elas são sensacionais, elas contam a história do time praticamente, ou do jogador. Mas não se apegue a ficar olhando para estatística, né? Então, aprende a gostar para depois se tornar expert. Acho que essa é outra mensagem importante, porque vai ter muita coisa rolando na transmissão, tem muito dado na tela, e aí sempre alguém vai explicar alguma coisa se estiver assistindo. Mas, por favor, não cometa o erro de se apegar às estatísticas, apenas goste. Exato. Antes de mais nada. Ainda nesse papo de estatística, no, na segunda passada, 12 de agosto, né, fez 25 anos de uma parada que teve na MLB. Jogadores entraram um tipo de greve e eles não jogaram. E aí, como você falou de estatísticas, eu lembrei, eles fazem até as previsões, né? Então, o que nessa newsletter da Axios... apareceu que se aquela temporada em 94, que parou no dia 12 de agosto, tivesse continuado, provavelmente a gente teria o Montreal Expos sendo um candidato fortíssimo a vencer a World Series. Montreal Expos, que hoje é o Washington Nationals, né? O Tony Gwynn dos Padres, com uma média de rebatidas de 39%, próximo de 39%. Ele poderia chegar a uma média de rebatidas, se ele continuasse naquele ritmo,
uma média de rebatidas de 40% numa temporada. E isso não acontecia desde 1940, 41. Não lembro bem a data, Agressivo, mas é muito forte. E outro também era o né? recorde de home runs, que até então era do Roger Maris, 61 home runs. O Matt Williams, que era dos Giants, poderia chegar. Eles estavam em 115 jogos, ele já tinha 43 home runs. Então eles fizeram as previsões, né, baseado nas estatísticas tal da época, e ele estaria muito próximo de atingir esses 61 e até passar. Então, assim, é muito legal isso. É muito completo o que eles têm. Sensacional, né? Não. Absurdo, sensacional. É muito bom. Sabe o que é bom? Porque eu vejo as caras que você faz. Então eu fico assim, caramba, é sensacional. É muito legal, né? Puta, eu acho muito legal isso. É um respeito que eles têm por todos os esportes, né? Sim. Um cuidado que é muito legal. E também puxando o fio aqui do beisebol, só para antes a gente mudar nosso assunto, que vai continuar sendo MLB, mas só para a gente mudar também para algo relacionado, o softball, Ah, muito importante né? falar disso. Extremamente importante falar Eu disso. acho, eu vou deixar você falar que da última vez também foi você que começou a puxar esse assunto e você falou muito bem. Eu acho que, aproveitando o ensejo, né, de falar um pouquinho, de tentar trazer vocês para gostar um pouquinho mais de beisebol, né? Ensejo, bicho. É, acho Nós que. vamos tomar xingo de novo da Januária, Simone, Maria do Bairro, sei lá, qualquer coisa. Ela deixa. Eu já falei para ela ficar ligeira Segue aí, foi mal. já. É, a gente tem uma. Puta. Outra história que é muito bacana, que é relacionada às meninas da Seleção Brasileira de Softball. Inclusive tem matéria delas no nosso site. Nós conseguimos entrevistar algumas delas. Também, assim, vai muito de encontro com o que a gente está tentando passar para vocês, que é gostar do esporte, não só do beisebol, mas gostar de verdade de alguma coisa, né? E o esporte é um caminho maravilhoso para livrar a gente de vários problemas. No caso delas é uma história bem legal, porque elas têm pouquíssimo incentivo, né, ou nenhum incentivo. Elas têm que conquistar tudo com o próprio esforço, então desde recurso financeiro até equipamento. E elas vão tentar o pré-olímpico, né? Se não me engano, elas viajam em 7 dias ou 8 dias para começar o pré-olímpico. Então é uma história muito legal de ver e vai muito de encontro com o que motiva no esporte. Então acho que muitas delas começaram desde pequenas, né, com incentivo da família, Sim, inclusive. sim. E parte disso é consequência, né, acabar gostando e amando de verdade o esporte, né. E no caso o softball é muito interessante por conta disso, por ser diferente, por não ser praticado no Brasil com muita ênfase. Então é uma história bacana de ver. Se vocês puderem ter, né, se tiverem a oportunidade de ler, ou se tiverem interesse, é só procurar no site. Então você vai ter lá uma história bem bacana para acompanhar e vai ver que surgem bons frutos de você simplesmente dar chance para uma coisa nova. Então acho que a história delas colabora muito com isso. E dá tempo de ajudar ainda, se eu não me engano, né? Tem muita coisa que dá para fazer por elas lá, ou nem que for da torcida, né, já ajuda. Mas vai de encontro com dar chance pro beisebol, né? Também dê chance pro softball, porque é praticamente o mesmo esporte, né? Então, acho que vale a pena comentar, vale a pena também ajudar as meninas, né, torcer lá. Acompanhar as meninas nas redes sociais também, que sempre tem informação. E acho que é isso, né? Vale a pena fazer o comentário, dar uma força para elas. Sim, elas até apareceram na. É importante isso também por representatividade, né? Hoje muito se Exatamente. fala que as meninas elas já estão vendo futebol feminino, basquete feminino, e isso vai trazendo uma representatividade que você acaba tendo mais meninas sabendo o que é o futebol feminino, o que é sei Exato. lá, o basquete feminino, o beisebol feminino, beisebol, softball, futebol americano, feminino, qualquer coisa. Então elas acabam também vendo aquilo, se inspirando a serem jogadoras, a treinar, a ver que elas podem ser o que elas quiserem, né? É Exato, isso é muito ótimo. legal isso. E agora também, como softball voltando a ser um esporte, o softball, o beisebol voltando a ser esporte olímpico, é melhor ainda para a gente pode desenvolver atletas aqui, aliás, a gente tem que desenvolver atletas aqui.
Eu tava no. Exatamente. Agora, até bom também que passou para um dia depois da gravação, porque ontem, aniversário da vozinha, né? Fomos se encontrar lá na casa dos meus pais e tal. E uma discussão, discussão não, uma conversa que eu, o meu irmão e meu pai, a gente teve foi justamente essa. De que eu estava revoltado, falando assim, cara, a gente tem 200 milhões de brasileiros, não é possível que a gente só consiga trazer quatro medalhas de ouro numa próxima Olimpíada, sabe? Exatamente. Cara, tem que ter mais Exatamente. investimento, tem que. Não é possível. A proporção, por exemplo, de. Vamos falar um negócio mais que tá na. Que tá pro brasileiro que gosta de futebol. É absurdo. Proporcionalmente, a chance da gente ter mais craques que o Uruguai é gigante, certo? 200 milhões Exatamente. contra 3 milhões de habitantes. Cara, como que eles conseguem ter uma seleção que hoje eu vejo melhor que a nossa? É estranho, sabe? Não é No coisa que mínimo não entra na minha estranho. cabeça. É coisa que não entra na minha cabeça. Mas enfim, eu queria falar alguma coisa assim só de chutar tal pra gente poder usar como marketing, né? Pra botar, tipo, Theo Gettysoni destrói a política de esportes do governo atual, sei lá. Porque dá marketing isso, né? O pessoal gosta de ver a Exatamente. gente destruindo alguém. De fato. É, dá uma olhada, procura lá. Tudo que é coisa de ódio tá ganhando no YouTube. Então a gente tem que seguir pra esse Não lado também, bicho. Ai, cara. pode perder a piada. Não, mas beleza, vai. Vamos pro próximo bloco aqui, vai. Vai, Simone, vai, Solta a vinheta. Januária. Solta essa bagaça Solta a aí. vinheta. Simone, Januária, vocês estão muito louco. Melhor colocar Maria do Bairro então. Aliás, não sou vinheteira, não, pombas. Toca pro próximo assunto, seu Zé Manés. É, tá vendo? Até ela já tá pedindo pra chamar de Maria do Bairro também. Gostou do nome? Né, nossa senhora, meu Deus, minha nossa. Bom, Dô, vamos seguir aqui. É, segundo bloco era pra gente falar dos destaques da MLB. É, a gente tinha Exatamente. meio que destrinchado muitos jogadores, falando de muita coisa e tal, mas eu acho que a gente pode partir para outra coisa, outros nomes. Os times que estão esquentando agora, quem está super bem, e o que a gente pode ver com. Não previsão, porque eu acho muito chato isso. Não, ai, Exatamente. vamos tentar chutar aqui. Cara, isso aqui para mim é Não, papo de não. boteco. Papo de boteco a gente dá nossas cornetadas e seguiu o barco, né? Exato. Eu queria que. Bom, eu vou jogar uma pergunta mesmo, porque, cara, não é clubismo, não. A gente vai falar essas coisas daqui. Boston Red Sox. Você viu que saiu hoje, né? Chris Sale, Sim. Tommy John, provavelmente. Entristece, né? E aí? O que você acha? Tava 6 jogos e meio atrás. Eu não vi a classificação hoje, mas tava 6 jogos e meio atrás da vaga de wild card. Queria saber o que você acha do teu time. É, 6 jogos e meio. Ah, eu tinha esperança, mas depois disso, acho que eu concordo com o Fernando lá, né? A gente falou um pouco disso na redação. Aliás, vocês falaram, né? Eu fiquei acompanhando. Mas é difícil. É até estranho, né? Porque na primeira gravação a gente comentou falando, puta, o Boston deu uma engrenadinha, né? Pro time que tava mal pra caramba, deu uma engrenada e tá quente. É difícil, mas pode ser que chegue. Agora, parece que inverteu, né? O cara não vai aguentar fazer muita coisa. É entrar para fazer algum procedimento qualquer lá para tentar solucionar a lesão e vai só piorar se ele entrar para jogar. Então, Não tem não há o que como, ser né? feito, né? O Henrique até comentou do Cueto que ele tentou. Ele Sim. sentiu a lesão, tentou voltar para. Teve acho que 5 jogos que ele começou, só agravou mais ainda e tá fora ainda. Exatamente. Então. É, não adianta. Não... Enfim, Tommy John é infelizmente tenso. aconteceu isso, né? É, também é tenso. Bem tenso, né? Então. Pula. Não, mas Pula. vamos falar então da Liga Americana, já que a gente puxou o Boston Red Sox. Bora lá. A gente tem hoje Houston ganhando divisão, Yankees ganhando divisão e o Twins ganhando divisão. Tá? Quem cresceu muito também, vamos dizer que do All-Star Break para cá, os Indians, certo? Os índios. Cresceram muito, que começaram xoxo, sem muito poder no bastão, mas dois caras ressuscitaram aí das cinzas, ressuscitaram das cinzas, que zoado fala assim. Mas foi isso mesmo, eles voltaram a. Eles estão aparecendo de novo. É, 2 jogos e meio dos Twins, né?
É, exatamente. Que é o Aproximou muito. Carlos Santana e o José Ramírez. José Ramírez. Que ele melhorou bastante depois do All-Star Break. Sim, então 14 home runs, né? Desde então, desde o All-Star Break. 14. É. 1.041 OPS desde julho, desde 2 de julho. É, cara, ele tá on fire. E muito do que o Tá on fire. Indians tá conseguindo agora passa pelos dois, né? Que despertaram aí. Exatamente. Fora isso, a gente também. Então, aí nessa vaga de wildcard, a gente tem o Cleveland, né? Os Indians e os Rays, Tampa Bay Rays. Exato. Bom, o que eu acho? Muito provável que mantenha assim, né? Eu acredito também nisso. Ainda mais com essa queda agora com o Boston sem Chris Sale. A gente tem o Oakland A's há um jogo atrás e ele vai brigar com o Tampa Bay para ver quem vai ficar com essa, acho que é com essa última vaga aí. Mas também, sei lá, vai que Cleveland cai de novo ou vai que os Twins dão uma desacelerada. Não estou torcendo nada para ninguém. Só que eu acho que isso aqui já tá, eu acho que a Liga Americana tá bem definidinha. A gente tem, sei lá, seis times disputando cinco vagas. Agora Exatamente. o bolo doido tá na Liga Nacional. A Liga Nacional tá um bolo doido. Na Liga Nacional a gente tem o St. Louis Cardinals ganhando divisão, os Dodgers que estão sobrando na liga inteira, né? E o Atlanta Braves, que aliás é da melhor divisão da bagaça toda. Porque Braves jogando bem, Nationals jogando bem, Mets jogando bem, Phillies jogando bem. Quem tá mal é os Marlins. Pá, pá, bexiga. Só os Marlins mesmo. Porque assim, é muito disputado. Cara, são quatro times da divisão brigando ferrenhamente, né? É muito legal. Exatamente. Ah, mas 27 jogos e meio, né? Puta merda. É muita Não. coisa. Hoje a gente tem. Bom, nas vagas de wildcard, o Washington, Nationals e os Cubs, né? A gente tinha os Phillies empatado com os Cubs, mas já não é mais verdade hoje, né? Até a Exatamente. primeira gravação era. Então a gente tem Nationals e Cubs com as vagas de wildcard, e Mets e Phillies a 2 jogos de distância do wildcard, os Brewers a 2 jogos e meio e os Giants a 3,5. Você ainda tem Arizona 4,5 e pode ser que esses times ainda briguem por alguma coisa. Agora, San Sim. Diego não briga mais e ainda perdeu o Tatis, que estava on fire para ser o calouro do ano, né? Da Liga Nacional. Provavelmente não será. Não tem como, né? Não vai terminar a temporada. Na verdade, colocaram ele na lista de contundidos de 10 dias, mas É, acho que foi só pra, sei lá, pra desviar a atenção mesmo, porque não. O A.J. Preller já falou que ele provavelmente não volta. É, exatamente, 10 dias só pra inglês ver. Ou para americano ver. Então, é isso aí. Eu acho que, bom, a gente tem. O que eu vejo agora, os Mets bem na briga, melhoraram a rotação com o Stroman indo para lá, que até fechouzinho, né? É, estão empatados com os filhos, né? Sim. Praticamente. Os Phillies é aquele time, né, que tá com. É um daqueles times que tá com campanha positiva, mas cedeu mais corrida do que fez. Exatamente, tá sem moral na verdade, né? A torcida já, cara, é difícil de ver, assim, ó, tipo, o Harper pega no taco e a torcida falta entrar no campo e chutar ele, né, velho? Não, mas ele tá jogando bem. Ele... Horrível de ver isso, né? O Bryce Harper É, tá on exatamente, fire mas essas ele pega últimas no taco semanas. e overrated e ecoa até a, sei lá. Enfim, Você né? viu que foram zoar ele lá e ele bateu o Grand Slam, Foi maravilhoso, né? Foi lindo, né? Aquilo foi espetacular, achei espetacular cara, eu aquilo. achei muito o Gatesone aquilo lá. É Foi. muito zoar, amiguinho. E ele foi frio demais, né? A barra batida foi bonita demais, meu É, Deus. e é que eu tenho meio birra dele, né? Mas não É. tem como negar que o Mas cara. se ele quiser ir pra Boston, se ele ficar chateado lá e quiser ir pra Boston, não tem problema. Pode ir, cara, a gente aceita. Mas aí eu queria saber, tipo, eu não quero que você me diga a previsão nem nada, eu queria saber o que você imagina na Liga Nacional e na Liga Americana.
que você vê? A gente tinha feito uma piadota quando você falou dos Mets. Sabe, vamos falar de um time que tá on fire e tá na página da MLB. Que eu tinha feito um comentário que eu não me arrependi, mas não o repetirei. Porque eles podem estar certos. Mas eu acho que pra equipe jornalística da MLB tudo dá certo, né? Tudo é maravilhoso. É, como que você falou? Mas. Parece a página de jornal dos Ursinhos Carinhosos. Isso, exato. É tudo lindo. Ah, vai dar certo. Olha os Marlins, tá bem, eles vão conseguir. 27 jogos e meio. Não, ainda dá. Vai dar certo. Sabe? Não sei. Mas, cara, tá empatado. Eu acho que vai ser legal. Se você fez um. Você levantou uma bola bacana aí, que é nos Mets, pode ser que funcione. Mas eu acho que fica como tá também, viu? Não muda muita coisa, não. Os Dodgers acho que tiram o pé um pouquinho. É. Mas não muda muita coisa, não. Tira o pé mais mesmo Acho que pra, fica porque já tá classificado, né? Já tá. É. justamente pra manter ali, só manter a saúde de todo mundo. No resto não muda muita coisa, não. Apesar de tá bem emboladinho, né? Minha Nossa É que Senhora. a gente chegou a comentar até sobre empate, né? Porque ano passado, pela primeira vez na história, teve empate para decidir quem era campeão de divisão. E, consequentemente, quem iria para a vaga de wildcard. Mas esse ano a Exatamente. gente estava comentando sobre não título de divisão, mas três caras empatados na vaga de wildcard. E Exatamente. aí. Ou quatro caras empatados na vaga de É, e aí wildcard, né? você tem o jogo 63, o 64, 65. Aí você vai ter os outros. Por aí vai. É, que seria muito legal, né? Para quem gosta de beisebol. Né, não, para nós ótimo, É, né? porra, Divertidíssimo. beisebol de graça, entre aspas. E seriam os jogos da carne, né? Sim. Ia ser aquela coisa maravilhosa de ver. Mas eu acho que não muda muita coisa também, não. O empate seria bacana, seria divertido para nós. Pô. Mas vamos ver, né? É. Quem tem coragem de dizer o que vai acontecer? Mas você tem coragem de pregar alguma coisa? Ah, não tenho coragem, não. Bicho, estamos tomando cerveja aqui. Eu não tenho coragem não, porque quando eu tentei fazer isso com palpiteiros do Puck, eu me ferrei, porque eu não acertei bosta nenhuma. E ainda assim eu fiz puta trabalho estatístico, né? Me comparei, observei, e, cara, eu acho que não acertei nada. Você acha que você nem. Ó, Horrível. eu vou dar alfinetada aqui porque eu dou umas cornetadas, você tá ligado? Você sabe quem ganhou, né? A Stanley Cup. Então. Você sabe quem ganhou, né? Você sabe que se você nem cogitou o time indo pros playoffs, né? Não. Na verdade, nem os americanos cogitaram. Foi absurdo, cara. Foi bem absurdo. Então, assim, eu fico bem com o pé atrás pra ficar dando palpite, porque, minha Nossa Senhora. Eu só não tiro do ar aquele texto porque deu trabalho fazer. Senão. Já estaria inativo aquele. Porque foi horrível. Bom, mas eu vou dar meu palpite, sim, porque eu sou entrão nas coisas. Eu tenho minhas dúvidas quanto aos Ace entrarem no lugar dos Rays. É, não sei. Eu, por exemplo, mas eu votaria no que está hoje. Eu acreditaria que vai como está do jeito que está hoje mesmo. É, talvez só o Cleveland pegando a divisão dos Twins, porque eles estão muito on fire. Se eles manterem esse fogo agora, eu acho que eles pegam a divisão e vão como campeão de divisão. É, pode ser assim. É, eu isso aí, você assim, não vai mudar muita coisa, não. Já na Liga Nacional, eu acredito muito em Washington classificando, os Cubs passando, e embora eu queira muito, muito mesmo que os Giants consigam esse wildcard e façam aquelas coisas que ninguém sabe explicar que os Giants fazem, ainda mais no último ano do Bolt. Não, meu lado torcedor queria muito isso. E não é nem pra zoeira nem nada, é pelo que o Bolt Sim. significa para São Francisco e pelos caras que estão lá ainda, entendeu? Eu não consigo me conformar. Eu sei que os caras já estão velhos, tem todo o processo dos caras estarem tudo velho, mas você tem toda a galera que tava lá, ainda trouxe uns carinha. Um dos outros carinhas. Você tem o Mike Glass of Whisky, Graças a Deus que que eu não vou falar sobre o nome dele, eu me recuso, é impossível falar. É, para quem não sabe, Glass of Whisky, o Panda também conhecido como Pablo Sandoval,
Pablo Sandoval, Terceira Pandinha. base dos Giants, que é um traidor e foi pro Boston e depois voltou pra nós. Ele chama o Mike Yastrzemski, eu me recuso a falar o nome desse cara. Não Ele dá, chama ele de Glass of Gretzky. Whiskey. E os caras colocaram isso no telão do Oracle Park. Oracle Park, cara. Pelo Sensação. amor de Deus, volta a ser AT&T. Oracle não faz o menor sentido. Não faz. Sim, aqui é clubismo. Eu sou IBM, Sensacional bicho. isso, né, cara? Meu Deus. O Panda é uma figura, Então, embora eu quisesse muito que acontecesse isso, eu acho que não. Outra coisa que eu gostaria também seria os Brewers, né? Mas, cara, os bichos sofreram com lesão a rodo. né? Aí não dá. Não dá mesmo. É, 3 jogos de diferença, não sei. Foi o que eu disse, eu acho que vai ficar essa configuração mesmo. Vai, não deve mudar, não. Apesar de que seria interessante os Giants e tal, seria bem bacana. Mas difícil Se mudar. você pegar a galera que briga pelo wildcard agora, quem tá melhor nos últimos 10 jogos é os Nationals e os Giants, né? Os Nationals, exato. Mas eu não sei. Eu acho que não. Eu acho que infelizmente não. Assim, infelizmente, pro meu lado torcedor, infelizmente não vai. Mas quem tá indo é muito justo, cara. É muito justo. Seria justo também os Mets passando e os Phillies brigando por alguma coisa. Mas, cara. Os Cubs também têm um time muito bom, merecem muito ir. Embora eu não. Não é que eu não gosto dos Cubs, mas tem um torcedor dos Cubs que já me irritou. Ou seja, eu peguei asco Não, do processo mas eu todo. gosto muito dos caras que tá lá. É o que o Fernandão fala também, né? A gente é torcedor, mas a gente, quem gosta mesmo do esporte, tem um carinho especial pelo atleta que tá lá, né? Então tem muito cara lá que, porra. Eu curto pra cacete, então eu torço a favor. Então eu acho que seria legal. Eu E também. os É, esporte de Nationals diversão. indo seria muito legal, cara. Imagina, o time perdeu o Sim. Harper, né? Porra, seria muito top. Seria muito legal. Ah, nos últimos 10 jogos tá muito bem, né? Né? Tá muito bem. Então Eu acho que é bem por aí, cara. A gente não teve, não houve palpite, vai se manter isso aí. Teve o coração de torcedor batendo mais Não, forte. eu vou torcer pros Giants até a última gota de suor, entendeu? Não vai ter jeito, mas a Mas gente tá tem que, bem, até né? porque, 7-3 tá ótimo. né? Não. Se sair com recorde positivo, eu já tô contente, cara. Sem dúvida nenhuma. É isso Isso aí. aí já tá ótimo. Tá ótimo, muito bom. Bom, vamos chamar então a vinheta aqui de novo. Ela já falou que ela não é vinheteira, Agora. mas, cara, Ah, é. ela vai ter que ser nossa vinheta por enquanto. Não tem muito o que a gente fazer. Fia, é você aí, você É acabou. isso aí. Emprego tá difícil. E vamos chamar a vinheta para aquela parte para finalizar agora, né? Vamos É finalizar. NFL. NFL. Solta a Vai, vinheta, Simone. Januário. Vocês estão de brincadeira comigo mesmo? Cada nome esdrúxulo. E já disse que não sou vinheteira. Tratem de procurar um. Existem tantos na internet. Já tá acabando, né? Tô ficando com sono. Ela não tá gostando muito desse nome, não, bicho. Mas não tem problema. Ah, e de novo, cara. Não. Eu repito, emprego tá difícil, minha filha. Tem problema. Faça sua parte. Bom, Ajuda esse calor do circo aí. vamos começar falando de um assunto mais pesado para depois a gente dar uma zoadinha e falar tchau pra galera, desejar felicidades e um bom ano novo, né? Feliz Ano Novo, Feliz É isso. Natal, Feliz Páscoa. Josh Gordon. Josh Gordon foi reintegrado à liga. Vou pedir o seu comentário primeiro e depois eu falo o meu e a gente faz um geral. É, a gente discutiu um pouco sobre isso da primeira vez também, né? Falou. A nossa opinião acho que tá tanto quanto alinhada lá. Eu acho que, cara, a NFL ela é meio confusa nesses casos, assim. Acho que falei sobre isso agressão doméstica, uso de substância não permitida, esse tipo de coisa fica muito, muito. É, obscuro, nunca se sabe se, por exemplo, no caso dele, se houve um acompanhamento mínimo necessário para ele poder voltar, se, sei lá, a equipe teve que, né, sei lá, ter algumas garantia, enfim, ficou simplesmente ele vai voltar e a gente não sabe em que circunstância ele vai voltar.
Se ele realmente está saudável, se psicologicamente ele está bem para voltar, se ele foi assistido, se. Enfim. N fatores que podem determinar se o cara de fato pode voltar e voltar bem, né? Isso, a pessoa, Josh Gordon, saudável, né? Que é o que é extremamente importante. E isso, nem estou dizendo com relação a tentar ganhar mais desempenho, mas a pessoa, né, psicologicamente mais saudável. Enfim, não sei. Para os Patriots é ótimo, né? Porque precisa, estou precisando. Mas para ele, eu não sei, não sei. Realmente eu não consigo definir se, nesses casos, a NFL ela é assertiva. Se quando o cara volta, se ele volta da melhor forma possível. Porque é difícil até ter uma opinião com relação a isso. Idem a caso de agressão familiar. Às vezes acontece uma punição horrível para um cara que fez uma coisa banal. Por exemplo, o cara usou, sei lá, usou maconha e ficou um ano fora, e o cara quebra o braço da esposa, do filho e, sei lá, atropela uma pessoa porque bebeu e fica 2 semanas fora, né? Então, além de não ficar muito claro se a saúde do jogador foi assistida da forma correta, e também não fica claro como é que a aplicação da punição é feita nesses casos. Então, é mais um cara que volta a jogar, e aí a gente também falou um pouquinho sobre o Adrian Peterson, no mesmo teor aí de o cara volta com uma acusação pesadíssima. Enfim, acho que é isso, assim. Fica, pra mim, a palavra é confusão. Apesar de achar que os Patriots precisam do cara. E eu acho que é um cara que vale a pena se dar bem, assim. Acho que é um recurso bom para eles. E o que fica só é a dúvida. O que eu vou puxar do que você falou é justamente isso. O que me preocupa é assim: a gente fez um texto até no Tailgate Zone quando ele foi suspenso barra pediu afastamento para se tratar. Eu acho que eu até escrevi junto com o Henrique isso, que a gente ficou com muito pesar esquece o jogador. A gente pensou na pessoa, no ser humano de Josh Gordon. Cara, é aquela coisa que a gente sempre conversa sobre, foda-se se é maconha, que é uma planta, e pra mim, foda-se, se é cocaína, se o cara usa êxtase, independente do que o cara usa, cara. Se ele tá usando, se ele usa qualquer tipo de droga, qualquer álcool também, cara, qualquer coisa, droga. Exato. Se o cara usa alguma coisa pra ele sair daquele inferno que ele vive, tá errado. Ele precisa de um acompanhamento. E ainda mais esses caras que saem do nada, né? A maioria das histórias é cara que não tem uma estrutura familiar, não, nunca teve oportunidades, nunca teve nada. E aí do nada o cara vira um astro, o cara passa a ganhar muito, o cara tem um holofote e nunca é cuidado do ser humano, né? É só ir culpando, Exato. pô, mas você é um atleta, você deveria fazer isso. Cacete, o cara nunca teve uma estrutura. Como você quer cobrar isso dele? Tipo, é que nem o Adriano, sabe? São pessoas que, tipo, Exato. eu fico assim, cara, como nunca ninguém olhou pra esses caras, sabe? Aí tem gente que fala assim, ah, mas não tem o que fazer. O cara é assim. Não, o cara nunca teve uma estrutura pra saber o que é ser assim ou não é. Então é muito complicado. Ele pode contar com a sorte, né? Ser um cara que, sei lá, que acabou tendo um desenvolvimento por si só melhor, e aí ele consegue entender essas coisas com mais facilidade, mas a grande maioria não tem essa possibilidade, né? O cara não tem estrutura e ele não funciona sem ela. Exato. E aí você não pode comparar com um cara que funciona sem uma estrutura familiar, né, mínima. Acho que a ideia é essa mesmo. Eles têm que olhar mais para as pessoas nesse sentido, né? E aí, quando é um delito nesse nível, eles deveriam de fato olhar mesmo, cuidar mais. E aí, não expor tanto o cara, sei lá, tem N formas de fazer, né? Então, acho que sua colocação foi muito válida. Então, eu espero mesmo que ele volte e volte bem. Sim. Mas bem como pessoa, o Exato, bem como profissional, o pessoa. Bem como atleta, exemplo, bem como profissional. ou assim, como atleta, o desempenho dele é consequência, cara, porque Exato. ele tem talento para isso, Exato. né? Tem talento pra isso. Tem talento para isso. E assim, o que eu tinha lido é que ele joga agora
na semana 4 da pré-temporada, no último jogo da pré-temporada, ele joga, né? Normalmente titulares não jogam no quarto porque para evitar lesão, enfim, whatever. Exato. Mas ele vai jogar porque também ele tá sem jogar desde a semana 15, né? E também, se for ver, o cara não tem uma temporada completa. Bom, 2012 ele foi relacionado em 16 jogos, mas não jogou os 16, jogou 13 como titular. E depois ele jogou 14 jogos como titular em 14 jogos em 2013. Então, assim, ele não tem muitos jogos desde essa data. Então é realmente é complicado, é muito complicado. E aí cai no justamente o que você falou. Um baseado deixou o cara um ano afastado da liga. Agora vai lá Kareem Hunt, vai lá Tyreek Hill, vai lá esses manezão aí, chuta a mulher no chão, quebra braço de filho de 3 anos e nada se acontece com esses caras, é suspensão de 4. Cara, se eu sou um torcedor desse time, se eu sou a franquia que é responsável por esse jogador, eu teria vergonha de abrigar um negócio desse. Ah, não, mas não tem provas suficientes. Ah, não sei o quê, ou já passou. Cara, não sei, sabe? É. E outra, pra voltar, acho que a mecânica é a mesma, né? Se pro cara voltar, assim, ele foi. Houve um processo, o cara foi assistido de acordo, tanto pela franquia quanto pela NFL. E aí, pra mim, é a mesma coisa do cara voltar depois de ter usado entorpecente, de qualquer natureza. O cara volta em plenas condições, em plenas faculdades mentais ali. Acho que é isso. Então, o cara, beleza, ele fez isso, mas. Vai dar uma outra chance, mas de fato teve um acompanhamento. Eles têm certeza absoluta de que não vai se repetir, que foi um episódio isolado, etc. É muito complicado, sabe? Acho que dois pesos, duas medidas nesse nível assim, ainda mais para uma pessoa que é pública, né? Então, um exemplo para criança, para, enfim. Não, isso é todo ano, né? Todo ano na liga tem algum caso Tem desse, alguma né? coisa? Tem alguma De coisa? garoto vindo da universidade que já aprontou alguma, com ficha, vou falar ficha suja, mas sabe, o moleque já vem deturpado. Exatamente. E isso é muito, bom, é característico de tudo, né? Mas a NFL tem muito disso, né? É um poço disso. Puxando um caso da MLB recente, do Edson Russell, dos Cubs. Ele foi afastado, os Cubs afastaram ele por relacionamento abusivo, né? Vamos dizer assim, Sim. com a esposa dele. Ele foi afastado e ele teve que cumprir algumas apresentações assim com uma psicóloga para conversar sobre isso. Hoje ele teve algumas conversas sobre isso, ele falando abertamente. Então assim, parece que outras ligas começam a se manifestar para se que se preocupa com isso. A NBA recentemente também falando se preocupar com a saúde mental dos jogadores, ir atrás, Importantíssimo. muito importante. Só lembrar até pouco tempo, DeMar DeRozan também, nos stories de Instagram, colocando sobre Exato. como é viver na escuridão, sabe? Então são coisas muito bacanas e eu acho que a NFL não aproveita o que as outras ligas começaram a fazer e eu acho que ela é muito atrasada em relação a isso. Exato, concordo. Só que também ao mesmo tempo é aquele negócio, é uma liga multibilionária, sabe? E aí os caras, enquanto tá entrando dinheiro, ninguém tá nem aí. A verdade é essa. Infelizmente. Bom, não vamos ter, vamos terminar com o Austral lá em cima. Então só vamos falar de mais um negócio pesado aqui. Vocês não estão vendo, mas a gente tá dançando. Tô dançando ainda. O Luck É, não é de pronto. vidro, tá? Eu só quero falar isso. Tá? Antes da gente ir pra piada, o Luck não é de vidro. O Luck não é de vidro e o Antonio Brown é uma diva. Tem É a essas maior duas. diva da história, cara. E teve outra nota dele de novo, né? Falando sobre o capacete. Que ele abandonou de novo o treino, reclamando do capacete. E aí obrigou o Oakland a soltar uma nota dizendo que acha válida a reclamação, que tudo bem, que eles apoiam, mas ele tem que se decidir se vai ou racha. Então, Maravilhoso, né, cara? foi aquele Puta. toco. Sem É, ele é brincadeira. uma diva, cara, ele é uma diva. É sensacional, Esse Raiders do John Gruden tá né? parecendo.
Cara, tá melhor que a Fazenda. Não tá? Tá Tá. melhor que a Fazenda. Meu Deus do céu. Eu só acho uma pena se o Derek Carr machucar de novo. Ah, eu também. Eu gosto muito dele. É, vai ser uma pena, mas enquanto ele tá saudável, aí o que resta é rir mesmo. Porque olha o que ele faz. E detalhe, o time precisa dele, né? Isso que é o mais bizarro. Sim, lógico que precisa. E eu não acho jogador ruim também. Vai fazer uma puta diferença lá, né? Sim, pra cacete. Mas ele prefere fazer essas coisas, né? Então, infelizmente, tem É isso. um doido, né, cara? É diva. É a parte diva dele que é É, sensacional. ainda foi fazer o tratamento lá com. Como que é? Você que sabe falar aí, eu não sei falar. Fazer o tratamento criogênico lá pra acelerar a recuperação muscular, E né? aí usou o E aí sapatinho ele errado. conseguiu queimar os dois Puta que pés. eu pariu, Porque bicho. ele entrou com proteção dentro da câmara É criogênica. muito burro, né? É que o cara quer causar Não, mesmo. poderia prejudicar a temporada dele, né? O início da temporada todo, né? Nossa. O cara não pensa, mas enfim. Isso que a gente comentou também, que ele tinha dito enquanto era jogador dos Steelers, que o Big Ben só é o Big Ben por conta dele, né? Que ele era o Pode crer. principal alvo da história do. Tem essa também. Só que ele não lembra que o Big Ben foi a dois Super Bowls antes dele, etc, né? Mas enfim. Cara, É figura demais, né? mas vai ficar pra história como um figuraça, né? É, ele é figura. É, pra mim, assim, a minha opinião, muito bom jogador. Ótimo jogador. Mas tem essas presepadas aí, né? Nossa. É, mas voltando do Luck, né? Ele foi dito como uma lesão na panturrilha e depois, mais recentemente, revelado que na verdade era um problema ósseo, né? Era no tornozelo dele. Um osso que liga o tornozelo ao pé. Sei lá, não, também não tem muito detalhe sobre isso. Não, mas é isso mesmo. É um ossinho do tornozelo. Mas assim, não foi uma fratura que precisa de cirurgia nem nada. É recuperação. Aí todo mundo, pô, Exato. mas o Luck é de vidro, o Luck só se machuca. Não, cara, o Luck que se machucou depois de apanhar muito. Ele jogou 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, fudeu. Foi isso aí. Começou a aparecer um monte de tranqueirada, né? É, o cara, ele ficou sem linha ofensiva os 4 primeiros anos de liga dele. Apanhou pra cacete. Ninguém montou um time de verdade ao redor dele. Foi começar a montar agora com o Ballard. E o Ballard tá se ferrando pra segurar o cara todo estrupiado. Fora que o corpo cobra, né? Já a É. idade começa a chegar, apesar de ele ser novo ainda, né? 30 aninhos. Mas para um atleta de alto nível, 30 anos já é uma estrada, né? Sim. Cara, o corpo vai cobrar uma hora, tanta porrada que ele levou. Então ele não é É, de vidro, não, exatamente. minha gente. O Luck é foda. E não existe. E aí, não existe temporada pros Colts sem o Luck lá. E Exatamente. assim, vamos todo mundo aí. Não tem o. Como que é o. Somos todos Paris. Somos todos Luck também, gente. Vamos lançar essa hashtag aí. Por favor. Pray for Luck. Pray for luck. É. Você pode não gostar dos Colts. Se foda, cara. É um cara que é bom pra caralho na liga. É um dos 5 melhores quarterbacks da liga hoje. E é isso aí, gente. Tem que aceitar. O cara tem que jogar. O cara tem que jogar. Viu, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Olha lá, hein? Posso fazer uma pergunta pra você? Pode. Você tá feliz com os Giants? Tô feliz com os Giants, sim. Tô feliz com os Colts, com É, então tá os bom. Giants, com os Então tá bom. Pacers, só com os Ducks que não. Então tá bom. Ai, beleza, Adolfo. Só pra nós terminar aqui, vai. Isso aí. Agora não vai ter mais tanta graça porque foi na hora, né, que isso aconteceu. Na hora que a gente tava gravando, aconteceu de receber a imagem lá. Mas por favor, vamos repetir do jeitinho que a gente fez. Leia para a gente, interprete o que você que estava vendo no seu WhatsApp. Olha só. Então vamos lá. Eis que surge no WhatsApp da redação a seguinte imagem com o texto. E aí, fornecido pelo perfil O Quarterback. Em baixa resolução, não dá para saber quem é o Eli Manning e quem é o Daniel Jones. Aí tem três caras na foto. Não tem só dois, não tem três. Não dá para saber quem é o Eli Manning, velho.
Eu tô vendo essa merda de novo. Minha nossa senhora, eu tenho medo. Eu não sei se eu sinto medo disso, se. Minha nossa. E parece lá, cara. Os caras parecem. Olha, eles são iguais, eles estão andando igualzinho. E o pior é que é a mesma calça e a mesma camisa, cara. Nossa, é absurdo, cara. Eu ri muito com isso aqui, que meu Deus do céu. Me dá medo disso É, aí. aí o mais engraçado é que eu tava falando, depois de falar com o Henrique disso aí. Aí ele falou assim: Jesus, até as cores são parecidas, calça bege claro e bege escuro. Aí eu falei assim: bom, você sabe então que isso é um sinal de que tudo vai se repetir, né? Aí ele falou: como assim? Aí eu logo disse: falei, bom, uma vez que o Tom Brady é um homem biônico, né? É um robô, ele não vai se aposentar tão cedo. Então o Daniel Jones vai enfrentar o Tom Brady em mais dois Super Bowls e vai ganhar os dois Super Bowls do Brady, igualzinho o Eli fez, Nossa senhora. só que ele vai ter uma carreira que vai ser repleta de interceptações. Que previsão maligna, Aí cara. puxando essa piada ainda, do. Piada não, é verdade, né? Ele gosta de ser interceptado. Nossa Rolou uma senhora. piada pronta no training camp dos Giants. Eu te contei isso aí? Sterling Não. Shepard. Ele tava com um coletinho amarelo que era justamente para não lançar a bola. Ah, putz, Justamente não sim. lançar a bola para ele, porque ele tá com problema na mão lá. E aí o Eli lançou duas bolas para ele. Aí a piada pronta, né? O Eli não pode ver alguém com camisa diferente da dele e quer lançar. Ai, Jesus. Cara, é muito triste isso, cara. É muito triste isso. Meu Deus do céu. Bom, galera, é isso. Mas É com o esse. Daniel Jones que vamos terminar esse Beleza, galera. podcast. É com o Dô dando risada. Meia-noite e cinquenta Fique e um. com a imagem do Daniel Jones. Meia-noite e 51, eu vou editar essa bagaça. E amanhã à tarde estará disponível para todos. Eu gostei, cara. O que importa é isso. É isso aí. É, nós gostamos. É, pior que a gente faz umas piadas muito Gostamos. quinta série. A gente esqueceu de umas piadas muito boas também que a gente tem, mas, cara, tá ótimo. Ficou show de A gente bola. guarda, arsenal pros próximos. Terça que vem tá aí. É, eu tô pensando no meu bordão, não sei se tá pensando no seu, mas por enquanto o meu é adiós, Dodô. Beijos, abraços e afins para todos os tailgaters. E até terça que vem. Meu, eu vou mandar assim, ó. Por enquanto vai ser isso aqui. Beleza, meu querido? Big beijo. Big beijo. Tá ótimo. Big beijo. Você queria mandar um abraço pra alguém? Exatamente. Senhor Luiz Masukawa, aquele abraço pro senhor, viu? Aquele abraço. Promessa Tá é bom? dívida. Promessa é dívida. É isso aí. Aqui nós fala, nós faz, nós cumpre todas as nossas. Aqui nós vamos. Mas é pra. Vai até a chapa aí pra próxima eleição aí pra presidente, nós vamos entrar nessa porra aí, entendeu? É, Né? meu Deus. Não, eu não vou soltar o slogan aqui, porque senão o pessoal vai falar que a gente é partidário, que é tudo Isso. comunista, que é Não, socialista, não, vão acabar com a não, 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 não